Olá, crianças! Tudo bem por aí? Aqui está tudo certo! Crianças, estamos iniciando mais uma semana com a graça de Deus, né? Vamos continuar orando, pedindo ao Senhor que tudo volte ao normal. Mas enquanto isso, vamos dar continuidade ao nosso conteúdo de história. Nós estamos no capítulo 2, né? Vida de criança. E nesse capítulo ressalta as brincadeiras do passado e as brincadeiras do presente. Então, a professora preparou uma revisão para vocês das páginas 48 e 49 da semana passada. E também vou dar continuidade ao nosso livro didático, tá bom? Então, vamos lá?